É um povo com uma personalidade muito legal. A recepção, ela é incrível. Pra gente é uma coisa super nova, diferente. Estamos muito agradecidos. Queremos corresponder com o futebol e com a maior alegria, que é o que a gente sabe fazer no Brasil, que é gol, futebol bonito, arte e muita alegria para todo mundo.